tudo bom com vocês? O vídeo de hoje está bem recheado. Nós vamos começar falando sobre um projeto de lei que está rolando na Câmara dos Deputados. Você vai saber que projeto é esse que vai beneficiar os clubes brasileiros. Vamos falar sobre Levenciano, Bruno César, Raul e Ricardo Graça. Você vai saber o que está rolando com o nome desses jogadores. Então acompanha o vídeo aí até o final, porque tem todos esses assuntos e muito mais. Vai! Fala, meus amigos! Vamos começar falando sobre o projeto de lei que está rolando na Câmara dos Deputados, que vai beneficiar os clubes brasileiros. Como isso? É a respeito da rescisão do contrato dos jogadores. Eles estão querendo diminuir em 50% o valor da multa rescisória que os clubes têm que pagar para os jogadores. Por exemplo, o jogador tem um contrato de um ano, faz um contrato de um ano, 12 meses, com um salário de R$ 1.000, certo? Então são 12 meses, salário de R$ 1.000. Ele joga 6 meses por esse clube e é dispensado, é rescindido o seu contrato depois de 6 meses. Quer dizer, ainda restavam mais 6 meses para acabar o contrato. Hoje, como funciona? O clube tem que pagar todo o valor referente ao final do contrato. Então seriam 6 meses vezes R$ 1.000. Seriam R$ 6.000 que o clube tem que pagar esse jogador para mandar ele embora. O que eles estão querendo fazer na Câmara dos Deputados é diminuir isso em 50%. Então seria esses 6 meses, ao invés de pagar R$ 6.000, o clube teria que pagar R$ 3.000 ao jogador em caso de uma rescisão. Só que os jogadores não gostaram nada disso e estão colhendo assinaturas para fazer tipo um abaixo assinado contra essa PL, que é um projeto de lei. Então eles estão tentando, né, logicamente, estão vendo a parte deles, que eles vão ser os prejudicados, que vai ter muito clube aí que não consegue mandar o jogador embora por causa dessa multa rescisória. Talvez agora vão conseguir mandar alguns jogadores embora. Então eles estão se mexendo aí para que isso não aconteça, porque isso vai ser ruim para os jogadores, mas vai ser bom para os clubes, principalmente nessa época agora de pandemia, que os clubes têm que diminuir os custos. Vamos ver o que vai acontecer, se isso vai ser aprovado ou não. A gente vai saber daqui a um tempo, e assim que tiver a certeza se foi aprovado ou não, eu trago aqui para você, assim que essa PL for votada lá, beleza? E o nosso segundo assunto é Fábio Cordella e Levenciano, a dupla que está agitando os bastidores do Vasco. Sabe muito bem, Levenciano é candidato à presidência do Vasco e Fábio Cordella é um empresário italiano que está com o Leven. Ele será, até uma entrevista que ele fez comigo, está aqui em cima aí, ele disse que será o diretor de futebol do Vasco caso o Levenciano ganhe as eleições. E pintou mais um jogador agora verde, Samir. Samir está sendo cogitado para vir para o Vasco caso leve ganhe as eleições. Samir era um ex-zagueiro do Flamengo, começou na base do Flamengo, o jogador hoje tem 25 anos, foi vendido para a Udinese e hoje está emprestado para um outro clube lá que eu não me recordo o nome. Então, se levem ganhar, o Fábio Cordella vai atrás de Samir. E Fábio Cordella prometeu esta semana, até o final desta semana, apresentar já um jogador com pré-contrato, quer dizer, praticamente fechado com o Vasco, e um jogador estrela. Então, essa semana será apresentado um jogador por Levenciano. É claro que ele só assinará o contrato definitivo caso Levin ganha as eleições. Eu tenho minha opinião sobre isso, mas não vou falar agora sobre isso, que esse vídeo tem muitos assuntos. Depois, você querendo que eu fale sobre o que eu penso sobre essas promessas todas aí do Levin e do Fábio Cordella, você deixa aí nos comentários aí que eu faço um vídeo aí. Se você querendo, eu faço um vídeo falando sobre isso. Mas vamos para o próximo assunto. Alexandre Campello,
Alexandre Campello deu uma entrevista dizendo que há possibilidade, grande possibilidade, de Bruno César ser reintegrado ao elenco. Antônio Lopes também falou a mesma coisa a uma entrevista, se eu não me engano, foi ao site Vascaíno, A Voz do Vascaíno, acho que foi uma coisa dessa, A Voz do Vascaíno, e disse que só depende do Ramon, querendo, o jogador será reintegrado. Eu venho aqui várias vezes, você que me acompanha, vários vídeos que eu falo do Bruno César, eu acho que ele deve ser reintegrado, não por jogar excelente futebol, por pelo mesmo pensamento que o Antônio Lopes falou. O Vasco não tem meio ofensivo no elenco, e tem um meio ofensivo no elenco encostado. Então é um pouco de burrice isso, deixar o jogador encostado, já que o Vasco não possui nem o titular, quanto mais o reserva. Então, no mínimo, o Bruno César deveria ser um reserva ali, que eu acho que ele sendo reentregado, ele vai ser titular, porque não tem outro. E o Vasco não vai contratar outro agora tão cedo, por causa desse problema todo que estão passando. Não tem como contratar um jogador devendo 3 meses e indo para 4 meses de salários atrasados, a não ser que pinte uma grana e o Vasco consiga botar esses salários em dia. Que isso também leva ao próximo assunto, Ricardo Graça e Raul. Os dois têm contrato se encerrando no final do ano, e você sabe muito bem que os jogadores, todos os jogadores, inclusive eles, no final não, assim que completa 3 meses de salários atrasados, o jogador pode pedir sua rescisão e sair para qualquer outro clube de forma gratuita. Só que também tem um outro ponto que prejudica o Vasco. Faltando 6 meses de contrato, quer dizer, em julho, qualquer jogador pode assinar um pré-contrato com um outro clube. Então, a partir de julho, qualquer jogador, se quiser sair de uma outra forma, pode assinar um pré-contrato. Qualquer jogador não, desculpa. Qualquer jogador que está encerrando contrato em dezembro. No caso do Raul e no caso do Ricardo Graça. Então, mas os empresários já afirmaram que só vão sentar para conversar de contrato quando os salários forem pagos. Então, nós estamos presos a esses salários atrasados. Aí você sabe que tem um problema da Globo, que ainda não depositou as cotas do Campeonato Carioca. Você sabe que tem o problema da Globo, que está aqui também, dizendo que vai pagar 40% a menos por abril, maio e junho, referente às cotas, as 3 primeiras cotas do Campeonato Brasileiro, vão ser pagas 40% a menos do valor. Então, está meio difícil, o Vasco não consegue vender ninguém, está tudo parado. Vamos ver o que vai acontecer para frente. Enquanto isso, há grandes promessas aí de ano que vem, enquanto isso, esse ano nada. Vamos ver o que vai acontecer. A gente traz amanhã mais vídeos, mais novidades. Obrigado aí por você, se inscreve aí, você que ainda não é inscrito. Se você ativar o sininho, toda vez que a gente lançar um vídeo, você fica sabendo aí no teu celular ou no teu e-mail aí, você fica sabendo dos vídeos que nós lançamos, ok? Muito obrigado aí. Tenha um bom dia, porque aqui Vascaíno tem voz. Fui!